Fala galerinha, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é o Caio Nacel. Pessoal, estamos aqui com esse aparelho em mãos e é o seguinte: a cliente esqueceu aqui a senha da tela, né? Não lembra de jeito nenhum essa senha aqui. E também não sabe a conta Google, né? Aquela contazinha que você cadastra quando você compra o celular ou quando você formata ali e você cria ela. Nesse caso aqui, como ela não lembra de nada, a gente vai precisar formatar. Para poder formatar, não tem muito segredo, pessoal. O segredo só é fazer isso aqui, ó. Observem lá. Vocês vão pressionar aqui no botão menos e no botão power. Vocês vão pressionar, ó. Podem pressionar eles ao mesmo tempo. O aparelho vai reiniciar, no caso. Na hora que você sentir o aparelho vibrar, ou se você ver que ele desligou, você corre rapidamente e já pressiona o botão mais lá, aí o botão de ligar e o home ao mesmo tempo. Todos ao mesmo tempo, pessoal. Na hora que eu vi que ele vibrou ali, ou na hora que ele... Ó, aqui não entrou. Eu vou tentar reiniciar de novo, ó. Botão menos, power e home. Na hora que ele apagar a tela, eu corro rapidamente e pressiono o botão mais, ó. Pressionei. Apareceu o nome Samsung lá, solta uma vez o power e pressiona de novo. Mas continua pressionando o botão mais e o home. Observe que ele entrou nesse modo, solta todos os botões aí. E agora é só aguardar, galera. Se para você não estiver conseguindo aí entrar, tenta novamente. Geralmente também, se não conseguir entrar nesse modo, talvez seja os botões aí com defeito. Esse botão do meio precisa estar funcionando para você conseguir entrar nesse modo, tá bem? Então, ó, apareceu aqui nenhum comando pra gente. A gente vem no botão power e apertando mais. Observem, aguardo um pouquinho. Pressionei o power, fiquei apertado e apertei no mais. Observe que ele vai abrir aqui pra gente dessa maneira. Observem aí. Aguarda um pouco. Apareceu essa interface pra gente. Vocês vão fazer o seguinte: observe lá, tá no Android 8.1, né? Aqui é o Android, pessoal. A gente vai vir aqui agora na opção IP Data Factory Reset. Vamos descer e vamos clicar com o botão power para poder clicar. Apertei e agora vamos no nome Yes. Power de novo e aguarda um pouco. Pode aguardar, aparecer lá no formatando, data, né? Galera, quando o aparelho ligar aí, ele vai ligar zerado, ele vai ligar sem nada dentro. Porém, para você conseguir fazer aí a ativação dele, né, no caso, o desbloqueio dele, você precisa saber o e-mail e a senha, ou se não, a senha da tela que ele vai pedir. Se você não souber nada disso daí, aí no caso vai ter um outro vídeo lá na descrição do vídeo, mostrando como é que você faz para desbloquear esse aparelho aqui, tá bem? Espero ter ajudado a cada um de vocês, que vocês curtam aí, vocês comentem, porque ajuda bastante esse pequeno canal a tá crescendo aí, galera. Aqui é normal demorar um pouquinho, não se preocupem quanto a isso, depende só de arquivos. E agora apertamos aqui na tecla Power, Reboot System No. E quando ele ligar, vai estar zerado. Então, vou esperar vocês lá no outro vídeo, se vocês não souberem aí a forma de desbloquear ele, beleza? Valeu, um abraço do Caio Nacel.